Estamos aqui com o Antônio Brasil, secretário da Educação de Japaratinga, ele que tem feito um trabalho diferenciado aqui na região norte. O que é o Mar de Letra? Esse primeiro momento é muito importante para Japaratinga, onde chegamos à final desse projeto chamado Mar de Letra, um projeto de soletração, onde o próprio nome já diz, construindo o conhecimento, onde o nosso aluno vem trabalhando junto com os professores desde setembro, 3 meses, com esse trabalho chamado Projeto Mar de Letra, fazendo com que o nosso aluno venha ter o maior conhecimento em soletração e, com isso, os nossos parceiros, tipo, primeiro, Boa Vista, distribuidora de alimentos, Shift Telecom e a Império Locadora de Veículos, foram os patrocinadores hoje. E o primeiro lugar, o 6º, 7º, 8º e 9º, vai ganhar um notebook positivo.